A gente já começa falando do cantor Thiaguinho, que anunciou aí que está de férias e resolveu viajar com a namorada e a família. E para onde eles foram, Keila? Que delícia! Pois é, férias muito bem aproveitadas. Na verdade, quem tinha dúvida que esse romance do Thiaguinho com a Carol era só, né, uma coisa... Não, gente, é sério. Tanto que a Carol e o Thiaguinho estão juntos com os pais do Thiaguinho e a irmã do Thiaguinho, curtindo uma viagem por Londres. Estão conhecendo as belezas de Londres e realmente, como o Thiaguinho falou, o legal dessa vida é a gente aproveitar o lado de quem a gente gosta, né? Estão lá curtindo tudo, compartilhando com os fãs. Então, assim, tá valendo a pena, viu? Vão passar as festas de fim de ano lá em Londres. Chique, olha, né? Olha, que legal. Daqui a pouco vem casamento, então, por aí, hein? Chique. Boa. E a atriz Fiorella Matheis, que tá grávida do primeiro filho, ela falou sobre o período que enfrentou antes dessa gestação, né? O que, que ela falou, Keila? Pois é, ela contou uma história, na verdade, muito triste, muito delicada. A Fiorella falou que agora que tá grávida do primeiro filho, consegue falar com tranquilidade sobre esse assunto. Mas, assim, ela engravidou outras 5 vezes num período de 8 meses e acabou perdendo esses bebês. O corpo não segurava a gravidez, como ela falou. E foi um processo muito complicado, né? Porque a cada gravidez, uma expectativa e a coisa não dava certo. Ela disse que sofreu demais, porque ser mãe sempre foi um sonho da vida dela. Ela disse que pega cartas dela, menina na escola, e ela escrevia que ela queria ter filhos, um cachorro, uma família. Esse planejamento sempre teve na cabeça dela e essa expectativa acabava frustrada, ela sofria muito, mas agora tá dando tudo certo, ela disse que consegue desabafar sobre o assunto. Que bacana. Tudo ao seu tempo, né? É isso. E agora vai dar tudo certo. E o sertanejo Marrone, que faz dupla com Bruno, foi parar no hospital e explicou para os fãs o que tinha acontecido. Bora ver? Marrone não estava se sentindo bem nos últimos dias. O cantor estava com mal-estar, azia e queimação. E foi internado em um hospital de São Paulo para descobrir qual era o problema. Logo após fazer uma endoscopia, ele apareceu na rede social para dar o diagnóstico. E deu... Esofagite. Esofagite. Isso. Marrone está com esofagite, uma inflamação no esôfago, tubo que liga a boca ao estômago e pode afetar até mesmo a voz. Dói bastante, né? E o Marrone estava explicando que ele começou a passar mal na semana passada na gravação do DVD de 35 anos da dupla, Bruno e Marrone. Mas ele achou que era, na verdade, ansiedade, nervoso, né? Porque era um DVD muito especial para eles. Mas não era, gente. Um enjoo, a vontade de não comer nada, passando mal, realmente tinha a ver com a esofagite. Agora ele vai ter que maneirar na bebida alcoólica, fazer uma dieta e tomar a medicação direitinho para poder se livrar da esofagite. É isso, tem que se cuidar mesmo, saúde em primeiro lugar, né? Uma vida mais regrada. É isso aí. Agora, por falar em sertanejos, o Marco da dupla com Belucci, ele ficou muito feliz com o presente que ele ganhou do cantor Daniel. Que presente foi esse, hein, Keila? Presentão. Olha, o Marcos mostrou aí um violão personalizado que ele ganhou de presente do Daniel, inclusive com direito a uma dedicatória especial aí pro Max. O Max e o Belucci são alguns dos, né, uma dupla sertaneja que participou da gravação de um DVD de 40 anos do cantor Daniel, que foi uma gravação que foi realizada na quarta-feira, né, aqui em São Paulo. E o Max estava todo feliz dizendo que, na verdade, era uma honra participar dessa gravação e que o Daniel, gente, o Daniel era uma unanimidade. É aquele cara que todo mundo da música gosta dele, é, tem admiração por ele. Então, receber um presente desse cara é realmente o máximo, todo, né? Todo mundo que conhece o Daniel gosta muito dele. Agora, gente, eu tenho um violão autografado pela Ana Carolina. Ó, que chique! É, e eu ganhei, sabe por quê? Ah. Porque eu fui a que melhor cantei no karaokê. Já é isso. Eu fico imaginando a qualidade dos outros candidatos. Gente, eu ganhei, entendeu? Mas é porque eu canto bem, só que eu não acredito. Não era amizade, não? Não, não era amizade, não. Consideração. Porque... Não, gente, foi no Guarujá, era concurso. Ai, concurso! Então a gente vai marcar um outro karaokê só pra analisar melhor. Só pra ver isso. Um astro internacional conhecido por ter namorado celebridades poderosas está solteiro há muitos anos. E agora resolveu revelar o motivo dessa solidão. O cantor John Mayer tem uma lista imensa de ex-namoradas. Entre as famosas estão a atriz Jennifer Aniston e as cantoras Taylor Swift e Katy Perry, além de outras figuras conhecidas no showbiz. Mas já faz um tempo que o cantor tem aparecido sozinho nos eventos. Em uma entrevista, ele contou que há 6 anos parou de beber. John exagerou na festa de aniversário do amigo Drake e ficou 6 dias de ressaca.
Depois disso, deixou o álcool completamente. E segundo ele, desde então, sem a bebida, perdeu aquela coragem de se aproximar das mulheres poderosas. O cantor confessou que tem outra questão. A fama de galanteador e, digamos assim, mulherengo, também atrapalhou um pouco. Ele assumiu que muitos desses relacionamentos dele foram, assim, destruídos por conta da bebida. Ele sente muito por isso, pelo mal que ele fez aí para essas namoradas, porque realmente ele disse que não era ele ali, que bebia demais. E os amigos dizem que ele continua apaixonado por Jennifer Aniston. Tentou até reatar com ela outras vezes, mas não tem chance. É, a bebida acaba, né, com as pessoas. Agora, quem é o cantor que pretende vender o seu catálogo musical por bilhões? Gente, Justin Bieber, uma empresa quer comprar todo o catálogo musical do Justin Bieber por um pouco mais de R$1 bilhão. Exatamente isso, R$1 bilhão pelo pacote de músicas do Justin Bieber. E olha, gente, isso é muito dinheiro, porque o Justin é um cantor com um pouco mais de uma década de carreira e essas empresas que compram esses catálogos de música não costumam oferecer essa fortuna toda por um cantor tão jovem. Eles compram geralmente esses catálogos de lendas como, sei lá, Rolling Stones, Madonna, porque eles acham que esses cantores vão passar. Mas como eles acreditam muito no Justin Bieber, vão comprar, estão negociando, devem fechar nos próximos dias a compra do catálogo musical deles. Poderoso, né? Poderoso. E o filme Avatar 2 decepcionou os produtores na estreia, porque a bilheteria ficou abaixo das expectativas. Mas parece que o jogo virou, não é, Keila? Virou, gente. Nos últimos 7 dias, Avatar 2 faturou pouco mais de R$2,5 bilhões. Exatamente isso. E a meta deles é chegar a R$5 bilhões até o ano novo, que tá aí, tá, gente? Então, assim, o filme tem tudo pra entrar na lista dos filmes que mais faturaram na bilheteria na história do cinema. E quem assistiu disse que é incrível, viu? Keila Gimenez, muito obrigada. Obrigada, boa tarde, gente. Tchau, tchau. Diário das Celebridades.